Fala galera, aqui é o Paulo PRJ e esse episódio de hoje eu vou jogar um Battle Pack. Vou jogar o Selado. Vou jogar qual dos dois? Vou jogar o Battle Pack 1. Yes. Caralho, três Solens! What? Bom, eu tenho que tirar 7 cartas do meu deck, que eu vou jogar com 40, obviamente. Eu tenho rank 3 e rank 4. Vamos lá, o que que é isso? Isso é level 2, mas ele pode jogar level 3. Isso é level 3, 1800 de ataque. É, isso não é tão bom. O que que é isso? Caralho, 3 Solans. Tem Snatch. Como que é isso? If one card is random, the card is... Pior que não veio, olhando assim para as cartas, não veio nada que eu possa usar lá nos meus decks, a não ser o Misk, eu acho. Talvez o Decoit. Bom, vamos focar aqui primeiro. Ah, o Zephyrus também é decente, por causa dos Calls e do Fendish. Tá, esse aqui certamente eu não vou usar. Tá, vamos na ordem aqui. Tá, esse aqui eu vou usar com certeza. Ah, tá, isso protege o monstro. Isso é mais ou menos. Isso aqui é decente. Isso aqui é decente. Aqui já é level 4. Isso fica. Isso fica. Isso provavelmente fica. Isso fica. Isso fica. Isso fica. Isso fica. Isso fica. Isso provavelmente fica. Fica. Isso é meio ruim, mas. Isso, negativos. Isso é meio bosta. Caralho, eu tô com muito tributo. Não, isso aqui fica com certeza que dá pra dar normal summon. Gorge fica com certeza, isso fica. Tá complexo, é muita carta ruim, mano. Eu acho que isso aqui sai. Isso aqui eu descarto a carta, faço alguém ficar com 2000 até end phase. Eu não quero ter muito tributo. Isso aqui sai, o que isso faz? É, eu acho que eu fico com isso. Se o cara tiver um monstro muito chato, eu posso baixar um monstro merda meu qualquer. Não. Isso aqui. Por que eu quero fazer isso? E ficar com ataque. O oponente takes any metal mage. You would. É tipo um Reaper. Isso fica. Eu tenho Sword Exchange, né? Eu tenho mais incentivo pra ficar com tributo por causa desse Sword Exchange. Aí eu botei isso. Até isso. Isso fica. O que é isso? Com certeza eu fico. Quando esse cara atrás de um monte de doce. Isso é bem estranho. Acho que se eu não fico. Isso aqui com certeza eu vou ficar. 42. Bom, agora vamos decidir quais são as duas piores cartas do deck. Não. Isso aqui é decente. Isso aqui dos tributos são os melhores. O Gorz é insano. Apesar que o Gorz com essas cartas aqui não é tão bom. Esse aqui é muito bom. Isso aqui eu acho que não é muito bom. Ele só fica com 3 mil se eu tiver 0 setup. Ah, foda-se essa merda. Isso aqui é 1900, voltou pra mão. Isso aqui pode ser bom pra tributar. Isso aqui eu posso bater direto e destruir uma trap. Isso
Isso aqui pode me ajudar a tributar também. Esse aqui protege para um monte de morrer, isso aqui foi com certeza. Isso aqui, onde pede o Sr. Bebeto, assim, eu acho que isso aqui não é muito bom. Rank 3, eu vou deixar isso aqui porque eles podem fazer rank 3, eu posso tipo assim, baixar eles normal sumo e depois baixar o outro. Isso aqui também é ruim, acho que se eu pudesse eu tiraria. Deixa eu pensar se tem alguma carta que daqui é melhor. Quem que é o Warrior? Isso é o Warrior, isso é o Warrior. Tem dois Warriors. Só. Tem 2 e 300 e não pode ser alvo de spell. Isso aqui eu descarto uma carta. Eu acho que eu vou ficar com essa. Acho que isso aqui é muito ruim. Isso aqui eu posso também usar, tipo assim, o cara tem um monstro muito forte no campo, eu posso tributar, descartar uma da minha mão, transformar o monstro do cara em 2.000 de ataque e bater com 2.400. E eu posso usar isso nos meus monstros também. Eu acho que vai ser bem raro, no fim ele vai acabar sendo um monstro de 2.400 sem efeito. Mas como tem o Soul Exchange, o Snatch, eu acho que eu tenho mais incentivo. Essas outras cartas, essa carta é muito ruim. Se meio que mostra um level alto da sua mão, que ela até tem. Eu tenho o Barbaros, o Gores, tipo, não é terrível. Mas é basicamente eu descarto uma carta da mão do cara que ele escolhe. É. Agora pensando sobre o que eu posso aproveitar lá no meu deck, eu acho que dá pra. O Decoy é uma carta boa. Eu não sei se cabe muito naquele deck, mas ele é uma carta boa. Os monarcas são, Gores é óbvio que é, mas eu até tenho Gores, só que eu uso muito call, essas coisas não funcionam. O Místico com certeza vai entrar. E é basicamente isso. Assim, o Battle Pack não veio ruim para jogar, mas veio ruim, não veio muito bom pra. Ah, e tem isso aqui também. E o segundo disso que eu não vou fazer nunca mais. É isso, vamos jogar o Battle Pack. Single player. Aí são cinco jogos, tá vendo? Vamos ver como que eu me saio. Mas eu tô com três solens, bizarro. Não, não foi das melhores mãos, não. Porra, não tem ninguém mais forte que o Zephyrus. Vem, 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 vem. Eu acho que eu vou baixar Stealth Bird e se ele fizer Tribute Summon eu dou Solemn Judgment. A outra opção seria pegar alguém e bater cabeça. Mas eu não gosto muito disso. Ou eu posso não tributar para o mobs, dependendo da situação. Acho que ele vai acabar tributando. Oh. Eu posso dar. Caralho, que loucura. Ele vai tributar o dele. Nossa, 100% Solem. Nem desenrolo. Eu acho que eu tributo pro mobs aqui. Eu poderia flipar face down, baixar o pitch black, bater e passar. Mas é foda, se eu baixo o mobs e tomo a trap, tipo, me fudir.
Eu, é, eu, na verdade, eu não posso, eu baixaria os Zephyrs. Eu não vou tributar para mobs aqui. Eu não sei se tem Mirror. Tem Mirror nesse Battle Pack? Deixa eu pensar. Foda-se. A chance do cara ter exatamente Mirror é muito pequena no Battle Pack. Eu nem sei se tem Mirror nesse Battle Pack. Tá, justo. Tá ótimo. Por que ele fez isso? Acho que agora o tributo pro mobs. Bottoms Noel teria tomado. Torrente Noel teria tomado. É. Aqui mais. Acho que eu posso baixar esse aqui também e bater cabeça. Não, acho que agora o tributo pro mobs. Eu já testei muito. Já testei essa set pra muita carta. Yes. Ele pode fazer um monstro ganhar 800 de ataque. Ele tem um 1600 na mão, bate cabeça. O que é foda se ele é até o fim do turno. É. Foda se ele tiver alguém com mais de 1600. Eu tenho os Zephyrs no grave ainda, mas estranho. Vou bater com esse. Eu tenho isso. Witch. Se eu tô de Vini Wrath, ele tem um 1600 na mão. Não me dá, não. Caralho, Turgaz. Vamos à primeira. Porra, é essa?
Um supersônico, né? Essa carta horrível. Minha mão não tem nada acontecendo aqui. O ruim de baixar o Big Shield é que quando ele é atacado ele muda. Mas eu acho que quando ele é atacado foi esse up que ele muda, né? Bom, sei lá, não me lembro. Estou em frente, não. Essa carta é decente no Battle Pack. Ué. Eu posso usar se eu quiser. Não, isso eu não quero usar. Ah tá, se eu quiser dar miracle isso aí que eu posso. Mas eu não vou dar não. Eu não quero dar o tribute ainda. Se ele bate, cara, não é possível. Ele toma dano, né? E meu bicho fica. Ah não, ele morre. Caralho. Isso, pô, esses efeitos tudo errado. Eu tô pensando, se eu der tribute aqui, baixar isso normal, eu tenho que gastar o Soul Exchange. Mas basicamente o Soul Exchange é a única maneira de eu voltar nesse jogo, porque eu já tô muito pra trás. Ele é level 3, esse é 4. Acho que fudeu. Eu dei mole. Essas duas cartas eu achei que essa porra não morria em batalha. Essa carta é horrível, cara. Eu li ela completamente errado. Muito bem. Eu posso dar isso pra proteger isso disso. Eu vou tomar diferença. Não, não dá. Isso aqui vai matar com efeito. Tem 2 e 100 de defesa. Mas ele vai.
Ele mata qualquer monstro no campo. Caralho. Eu tô tentando contar o que eu tenho de alt. E eu vou ficar muito pequeno. Eu acho que eu vou ter. O único jeito de eu ganhar esse jogo. Não adianta baixar monstro. E eu tenho que dar tribute aqui. Mas eu não posso descartar o Soul Exchange. Porque a única maneira de eu ganhar esse jogo é eu comprar um tributo de top deck. Eu tenho que dar isso. Eu vou ter que descartar isso. Nisso. Eu acho que eu vou ter que baixar isso no normal sumo. Isso aqui vai. Eu acho que ele vai tentar dar resumo do Solem. Torço pra ele não ter um monstro mais forte. Nossa, é torcer pra muita coisa dar certo. Eu preciso do Soul Exchange. É a única carta de comeback que eu tenho. Nossa. O que ele tá fazendo, cara? Não tem um efeito ruim isso? É, eu vou ter que dar. Eu tomo a diferença aqui, renasço, bato. Eu acho que eu vou acabar morrendo. É, não morri. Na Angel dessa porra. Mas isso aqui tá me matando. Eu posso, se eu bater, ele tipo morre, mas se ele tiver qualquer monstro com mais de 1.100 de ataque, eu perdi. E eu não posso bater no turno que eu dou essa porra. Cara, é praticamente impossível, né? Eu vou ter que dar isso aqui. Eu vou ter que torcer. Eu, tipo, eu poderia ter só batido, mas não ia resolver muita coisa. Se eu tiver um monstro com mais de 1.100 de ataque, eu perdi. Não, acabou. Sei nem o que que tá acontecendo. Eu tô recebendo uma ajudinha aí do jogo, né? O jogo foi bem idiota agora. Agora eu tô pensando se eu faço o Pearl lá. Que vale. Não, é porque se eu fizer um só, ele seta um monstro, eu não ganho mais. Foda-se, cara, eu tô muito fodido pra arriscar. Pra não arriscar. É, pode me ganhar de novo se quiser. Tudo bem. Já devia ter ganhado antes, né? Tudo bem, 1-1. Minha mão é muito ruim também. Mas eu joguei erradinho ali no início. Eu não sabia direito como funcionavam as interações daquelas cartas. Eu não sabia se aquele bicho lá de 2600, quando ele era batido face down, ele era atacado face down, ele já virava a defesa naquele ataque.
Eu começo. Tem argumento pra falar assim, passo. Por causa do Gorgs. Mas também tem argumento pra eu pegar e tipo, baixar a Valkyria e isso. Não, eu não vou comentar tanto no Gorgs, não. Eu acho que a Valkyria é decente porque eu posso ressumonar ela e ganhar o ataque e o efeito dela de matar monstro. Caralho, tá. Tá. Não. Não. Eu posso ativar na dama de step, né? Não. Não, posso ativar na dama de step. Isso. Aí eu posso dar resumo. Eu posso agora dar 800 de ataque. Essa carta é muito boa nesse Battle Pack. Eu posso baixar isso, mas se eu fizesse o resumo. Mas se eu fizer esse, eu vou ter que gastar isso. Eu não queria gastar isso. Então acho que eu prefiro fazer o resumo. Ué, não tá com 2 de 100, não? Ué? Eu botei não? O que aconteceu? Não entendi. Faz sentido. Eu fiz o resumo, mas ele não ganhou o ataque. Era pra ele ter ganho aqui 3 anos de ataque? E ele tá com o spell counter, eu posso ativar o efeito? Eu queria bater, porque ele ia ficar com 2 de 100. Ah! Eu não sabia que era assim. Que bizarro. Eu acho que eu vou matar. Eu não vou bater, não. Eu acho que eu vou matar ele direto, porque pode ser alguma coisa que modifique ataque. Mas também se for alguma coisa que modifique ataque, eu modifico o ataque aqui também. Aí eu levo duas cartas. E aí eu mantenho o spell counter pra. Ah, ele deu na end. Tudo bem. Eu não posso ativar isso no meu turno? No turno dele? O Gosh provavelmente é a melhor carta do Battle Pack. Eu não posso dar essa trap no turno do cara, por que não? Ele não me deu, ele não me perguntou.
Tá escrito alguma coisa? Ah, tá escrito Ring of Turn. Tá, tá escrito. Beleza. Não posso dar um turno do oponente. Tudo bem. Acho que eu vou dar isso aqui na 7. É. Só no meu turno. Yes. Tá, entendi. Foi. O Guaz é muito forte no Battle Pack. Merda. Vou de novo, Guaz. Eu vou passar. Nenhuma condição de eu baixar alguma carta aqui. Melhor bater do que baixar milhões de monstros pra eu poder testar o que, que pode ser isso. Eu acho que o meu campo tá forte o suficiente, eu não preciso baixar carta. Se eu baixar tipo isso, eu só vou dar um ataque pra ele aqui. Apesar que isso não é tão ruim, porque o monstro volta pra mão e eu bato direto aqui. Não, isso eu não quero. Isso aqui eu quero guardar para algum monte de problema. Caralho. Vai tributar? Nossa. Caralho, que desastre. Caralho. Isso foi pesado. E tu tem que estar face up pra eu poder destruir. Eu posso dar Divine Wrath também quando você quer ativar.
Caralho, que situação horrível, cara. Caralho, change. Change Arnight foi foda. E eu comprei o Solen agora. Eu não quero usar isso. Nossa, tá muito ruim, meu Deus. Caralho, que desastre, cara. Ah. Acho que vou ter que dar solo nisso. Eu vou perder o controle total do jogo. Não, não vou dar solo nisso, não tem como. Eu vou dar Divine Wrath nisso. Eu tô pensando, eu dou Divine Wrath e aí eu dou Mirai's Awake. Torço pra comprar um level 4. Porque eu preciso de alguém mais forte que o 1600. Eu acho que ele tem que estar face up. Eu não quero arriscar, é porque eu acho que ele tem que estar. Eu devia ter batido primeiro. Cu, cara. Tá, não fez diferença. Cara, acho que qualquer carta que ele baixar eu dou Solen. Eu tô com dois Solens, eu acho que eu vou dar Solen Solen. Qualquer coisa que ele baixar eu dou Solen. E tento ganhar assim. Não sei nem o que é isso, mas esse cara. Yes, calma, tem que contar. Um, dois. Number of monsters card. Tá. Não, não vou dar só nisso. Vai, vem algum monstro de 1500 ou mais. Isso, porra. Deu, deu. Essa foi close, mas porra, terminei o jogo com dois solens ainda. Mais uma single player. Ver se eu consigo fazer 4-1. Aquela que eu perdi, eu acho que eu também. Tipo, eu não sei se eu poderia ter ganho, porque minha mão tava muito ruim. Mas eu joguei mal porque eu não peguei direito o que as cartas faziam. Tô pensando, eu não vou dar místico, isso é certeza, eu não vou dar místico. Esse aqui eu não, se eu baixar, eu não posso bater.
Esse aqui eu não posso bater se eu baixar ele. Ele é bom pra, tipo, eu baixar ele, baixar isso, ele bater com alguém e eu dar isso. Isso aqui eu posso baixar e bater nisso. Mas isso é bem likely de ser alguma coisa efeitável, fazer efeito. Mas eu ainda acho que é a melhor opção. Ou eu posso baixar isso pra bater, e aí eu mato qualquer coisa em batalha, o que eu não mato eu volto pra mão. Mas se eu fizer isso, isso aqui vira quase obrigatório de ativar no próximo turno. Porque quase tudo que o cara tiver vai ser mais forte que 1500. Então eu vou ter que dar isso pra defender. Mas se eu baixar isso e isso for alguma coisa de 2000, 1800, sei lá, qualquer coisa que não morra, e ele tributa, eu acho que tem que ser isso. Porque ele tributa, aí eu só chego a 2.100 com isso e isso somado. É muito pouco. A maioria dos tributos tem mais do que 2.100. Caralho, eu me fudi, cara. Nossa, eu nem sabia que tinha morfinjado esse booster. Caralho, que desastre, cara. Se tivesse acertado essas merda, puta que o pariu. Fudeu. É, deu muito ruim. Ele tem muita carta a mais do que eu agora, muita coisa. Ele não bateu. Mais 800. Dois e 300. Eu poderia dar isso com isso pra matar isso, mas aí ele ia defender com isso. Não, eu quero não. Faz sentido ele não bater, na verdade. Até que a máquina jogou bem agora. Ele vai bater agora? Pô, tomara que ele bata no decoit. Isso. Vou comprar duas cartas. Essa merda tá com 3 mil? Por quê? Calma, tem que ler essas cartas direito, cara. Ah, é por cada monstro que eu controlo. Se eu baixar um monstro, ele vai pra 3 mil. Se eu atacar, eu também compro carta. Se eu baixar... Se eu baixar, ele vai pra 3 mil. E aí se eu der 2.500 com a trap do Grave, eu tiro aqui, tá, é o suficiente. Mas aí ele defende com isso.
Caralho, isso é mais complexo do que parece. Acho que eu vou baixar. Eu acho que eu vou matar isso. Depois eu vou bater aqui. Eu tô olhando tudo pra ter certeza que eu não tô deixando nenhum efeito passar, mas ele vai defender, mas eu vou comprar. E ele vai ficar preso. Eu posso bater de novo e comprar outra carta. É, não, acho que é bom isso. Comprar carta é muito bom. Isso aqui eu vou guardar pra tributar alguma coisa. Tá. Então. Eu vou atacar aqui e aqui. Aí declarei não. Bato step. Eu acho que poderia ter dado isso na damage step, mas eu tô com medo de ter alguma mecânica que eu não tô ligado e eu acabar me fudendo. Não. Não. Bato step. Não, eu quero ativar na damage aquilo lá. Não. Damage. Isso. Muita calma. Aqui. Aí ele defende. Aí eu compro. Tá. Ele não pode bater. Então eu vou fazer isso aqui. Nossa. Por que eu fiz isso? Vou pra main 2. Seto isso. Ele não pode bater, tá preso. Próximo turno eu bato nisso e ganho uma carta. Se ele tributar alguma coisa der efeito do Divine Wrath, eu tenho isso pra qualquer coisa que der alvo. Ele vai fazer Exceed. Tá. Pearl. Tudo bem. Eu acho. Eu tenho isso. Caralho. Só compro carta ruim. Tomar no cu. Eu acho que eu vou ter que bater. Isso aqui não pode bater. Mas eu acho que eu vou baixar normal sumo pra poder baixar isso aqui normal sumo e fazer um 2.500. Tá, então eu bato antes. Eu vou ter que aceitar esse dano. Damage calculation. O que eu posso jogar na damage calculation? Ah, tá. Nossa, se eu quiser manter isso. Eu posso diminuir pela metade o ataque do meu bicho pro meu viver, o dele morrer. E aí depois, aí normal sumo eu baixo isso. E faço 2.500. Acho que vale a pena. Deixa eu ler tudo. Tá certo. Ele vai pela metade. Não. E aí ele vai voltar pra mão. Não. E aí eu vou pra main 2. Eu acho que prefiro ficar com isso. Baixo isso. Esse caralho é level 4. Por que eu tava achando que isso era level 3? Não, tá. Eu acho que não foi ruim ainda, não. Isso aqui viver não é ruim. Tá, tá. Não foi o que eu tava pensando, mas eu tava por algum motivo achando que isso era level 3. Putz, isso foi uma merda. Isso foi horrível. Isso também é ruim. Mas eu vou guardar esse combo aqui. Eu tenho Pearl, não tenho?
Bem. Consegui qualquer carta no campo? Não, só do oponente. Não, mas vou ter que fazer, não tem jeito. Eu vou ter que fazer o pro. Não. Não, e é bom ter uma mágica que eu posso negar alguma mágica chave com isso daqui. Por exemplo, se ele der alguma mágica, sei lá, hijack, aí tipo, eu acho que eu dou isso e protejo. Ai, que merda. Eu vou ter que dar o Wrath. Não, 100% tem que dar o Wrath. Acho que eu vou descartar isso. Porque isso eu vou descartar pra isso e eu quero ter isso como uma. Um reset. Caso tudo dê errado. Pô, esse Gorz eu não vou baixar ele nunca. Como que eu tiro isso daqui? Precisa comprar solo, hein? Pô, eu posso baixar o Gorz tributo sumo. Cyber Dragon defesa. É, eu vou tentar levar esse Cyber Dragon na porrada. Tá, isso foi bom. Como é que é mesmo isso aqui? Você bota um counter, ele ganha um ataque pra counter. Eu posso tirar um counter. Tá. Tá, eu vou dar isso. É, eu vou bater primeiro no face-up, porque isso aqui pode ser alguma coisa que mate monstro, entendeu? Tipo, uma netherbug, sei lá. Que porra é essa? Sei lá. Agora eu tô pensando se eu distribuo o counter dele pra ele. Eu acho que não. Eu acho que eu prefiro ficar com o counter aqui e ele ficar com 1900. Acho que tá bom assim. Se ele não tinha nada pra matar antes, eu acho que ele ainda não tem. Muitas formas de matar não são destruindo outras coisas. Eu baixo isso só pelo corpo e talvez pelo tributo. Eu posso tributar pro Gorz, realmente. Se tudo der errado, eu posso dar frente de santuário e tributar pro Gorz. Se lá tem um monte de 2700 e eu tenho isso pra mágico, Fighting Spirit. Ele vai ficar com 3900. 2.500. Eu vou usar. Eu posso só negar porque dá alvo. Essa carta é bem boa no Battle Pack também. É, você tem que tomar cuidado. Porra é essa? Eu não sei que carta é essa. Eita! Sem meu atributo. Eu tenho dois mesmo atributos. E ele nega efeito. Carta engraçada. Tem quanto isso? 2000 de defesa. Bom. Isso aqui vai para defesa.
Yes. Quase. Yes. Agora as cartas foram pra lá, né? Esse vídeo já tá muito grande, eu vou terminar ele aqui. E no próximo eu edito o deck da... O deck. Eu acho que eu vou jogar o Battle Pack 2 depois. E aí eu jogo o Battle Pack 1, já joguei. Eu jogo o Battle Pack 2, a mesma coisa. E aí depois eu edito o deck e volto pra campanha. Então é isso, deu muito tempo, muito mais tempo que eu pensava, imaginava, mas esse eu tive que pensar mais, é realmente um pouco mais difícil. Até porque eu não sei o meu deck inteiro, ele não tá todo sinérgico e tal. Enfim, mas é bem legal, como vocês podem ver, é desafiador. Por isso eu acho que o Battle Pack era legal quando tinha no ICS. Enfim, é isso, até a próxima, valeu, abraço.